Quando eu falo que todo reparo, para você chegar num reparo, você tem que fazer uma análise na placa, muitos dão risada, na verdade. Entendeu? Aí os caras vai lá, arrancam a parte de capacitor, não sei pra quê, porque antes de você arrancar um componente, você tem que fazer uma análise na placa para poder chegar nesse procedimento. No vídeo que eu vou estar falando hoje é sobre um J500 que entrou aqui na loja e tá faltando um capacitor a roda aí na placa. Beleza? Então se você não é inscrito, inscreva-se, deixa aquele like que é muito importante para o desenvolvimento e crescimento do canal. E vê se você está seguindo a gente nas redes sociais, Facebook aí, o Instagram, tá tudo aí embaixo. E vê se o sininho tá ativo, beleza? Então acompanhe aí que você vai ver e preste muito atenção nesse vídeo. Isso mesmo. Agora acompanhe. Então, pessoal, voltamos aqui, então vamos lá. A questão é isso aqui, ó. Ó, vamos lá. Olha aqui, ó. Pronto, ó. Chegamos já numa parte aí, ó. Deixa eu virar o boné aqui rapidão. Ó, aqui, ó, tá vendo, ó? Faltando um capacitor. Faltando um capacitor. Aqui também faltando um capacitor. Aqui também faltando um capacitor. Vamos ver mais, tem vários locais aí que tá faltando. Vamos virar aqui. Ó. Aqui também. Ó, vamos chegar mais próximo. Ó. Aqui também. Aqui, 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 ó. Aqui. Chegar mais próximo, ver se tem mais lugares, né? Essa é a outra. Vamos ver. Ó. Ela se mexe. Eu peguei pro Aqui, aqui. sensor lá. Beleza? Então o que acontece? Esse aparelho está com consumo de 45 miliamperes na hora que você conecta. Entendeu? Então o que acontece? Se tem consumo, esse aparelho tem que ser a zero. Quando você conecta o cabo, né, o V8 no, na placa de qualquer smartphone, ela tem que ter consumo zero, se não está conectada a bateria. Ele pode dar aquele pico de 100 mAh e desce, Ok, acabou. entendeu? Então vamos lá, eu vou colocar aqui, ó. Vou virar até a câmera aí para vocês. Espera aí. Deixa eu só virar aqui. Deixa tudo certinho. Ó. Nossa, o parafuso ele funciona, tá perdido. Vamos ver se eu consigo dar aí. O Eu conector posso tá parar meio ruim, ó. tudo, Pera aí. mesmo com Ó. 41 a tela miliamperes. Tá tendo de nova. consumo. Só de conectar o cabo. Beleza? Então, ó. Vamos medir a entrada de tensão. Ó. Eu vou medir a entrada de tensão. Aí. Só pra vocês visualizarem. Sobre isso. Vamos ver se eu consigo colocar o multímetro aqui. Né? Coloquei o multímetro. Eu vou ligar ele. Essa luz que tá atrapalhando, eu vou trocar ela de lugar logo logo, né? Vou colocar aqui assim. Né? Vamos lá. Pronto. Vocês conseguem visualizar tranquilamente. Então vamos lá. Eu vou medir aqui a saída da bateria. Vamos lá. Eu vou medir aqui. Deve Vamos lá. chegar assim, sem parar tudo. Só dois. Zero. Nenhum consumo. Tá funcionando. Nenhum consumo. Tá dando 40, 40 e poucos, alguns milivolts. Tá vendo? Zero. Zero mesmo. Vou trocar os pinos. Ó. Ó. Tá vendo? Zero. Aqui eu tô com a placa invertida. Aqui é positivo. E aqui é negativo. Tá vendo? Eu vou chegar nessa conversa que é por que arrancou um monte de capacitor, né? Por que arrancou um monte de capacitor? Então aqui, ó, eu já identifiquei o capacitor que está em curto, não foi muito fácil, só foi injetar tensão na linha, na malha, né, da saída da bateria, ele já apareceu aí, entendeu? Porque arrancaram o capacitor adoidado. Então assim,
Se você não sabe reparar, tu não repara, faça análise ou passa a bola adiante para outra pessoa fazer. Agora você saindo arrancando o capacitor, entendeu? Isso complica um pouco, complica até o trabalho da pessoa que for fazer o reparo. Entendeu? Então, aqui em menos de um segundo, de 2 minutos, eu consegui identificar o defeito. Entendeu? Não precisou arrancar capacitor nenhum. E quando a gente pegou, tinha alguns capacitores solta aí fora do seu local. Entendeu? A gente vai substituir esses capacitores. Vou pegar uma placa espelho e a gente vai repor todos esses capacitores para poder entregar o aparelho para o cliente, né? Na sua ordem exata. Beleza? Então o que acontece, ó? Aqui eu já identifiquei o capacitor que está em curto, né? Ô Vitor, desliga o ventilador ali para mim rapidão. Então vai desligar o ventilador ali, ó. Ó. Aqui, por enquanto que a gente não tem a câmera térmica, né? Rapidinho, ó. Vou jogar o breu aqui, ó. Joguei o breu. Vamos lá, joguei o breu. Então aqui agora eu vou injetar tensão, eu vou jogar tensão, Fechar tudo, eu vou ali, injetar depois tensão na fecha. malha. Eu vou estar Beleza. utilizando 2 volts com 200 miliamperes, né? Vamos lá, deixa eu só colocar ligar aqui positivo, positivo. Ó, ele já vai aparecer lá, quer ver? Ó, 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 mal encostei já apareceu, ó. Vamos lá de novo. Ó, tá vendo? Capacitor. Deixa eu jogar um pouquinho mais de breu. Ô primo, pode ser realmente o sistema, viu? Você falou que esse aparelho já estava parado de longa data, né? É o Android, né? O Android já não deve estar tá batendo lá na Play e deve estar dando inconsistência Joguei um breu de negativa novo. no sistema, né? Vamos puxar aqui, ó. Deixa eu ligar só, encostar o positivo aqui. E a gente vai encostar o restante. Então vamos lá, ó. Vocês vão ver dissipar o calor aí, ó. Pronto, ó. Encontramos o capacitor em curto. É um aparelho que não liga, não carrega, não dá sinal nenhum. Entendeu? Então aqui eu vou arrancar esse capacitor. Não, arrancar ele lá. Ó, arrancar ele. Arrancar ele aqui, ó. Prontinho. Arranquei ele. Vamos ver se essa malha continua em curto. Vamos ver se a malha continua em curto. Agora tranquilo, ó. Tá vendo? De boa, não tá mais em curto. Vamos ver se esse aparelho liga. Bateria também tá zerada, entendeu? A bateria não tem nenhum. Bateria tá 0%. Deixa eu ver, Pode dar? cadê? Pode. Beleza, Minha rinite atacou. Bateria também tá 0000. A bateria até que tá com voltagem, tá vendo? 3 volts, 0,68 milivolts. 681 milivolts. Bateria tem, né? Vamos ver aqui. Vamos montar ele aqui. Ah, man, já atacou. Caso do breu. Vamos ver se a bateria vai ligar. Você vai ligar. Já ligou? Funcionou? Quatro por cento. Liga ele.
Vendo tranquilo. Ai, rinite meio atacada pra caramba. Aqui. Consumo dele 429 milivolts, por aí, ó. Aí, ó. Certinho, ó. Tá vendo? Ó. Tranquilo, carregando e começou a consumo aqui. Certinho, tá vendo? Ó. Então, quando eu falo do quê? Deixa eu até mudar a câmera aqui. Quando eu falo para fazer análise antes de arrancar qualquer componente, as pessoas dão risada. Então, é uma dica: quando for fazer um reparo, não sabe fazer, não faça. Faça uma análise, entendeu? Use o esquema elétrico. Se não sabe a leitura do esquema elétrico, pague um curso para você aprender a ler esquema elétrico, para você ter um caminho por onde começar. Não sair arrancando a parte de capacitor e você tendo essa dor de cabeça. Às vezes o cara não conseguiu resolver, entregou para o cliente e o cliente trouxe para a gente resolveu. Aí isso fica chato para quem? Pro técnico e para nossa profissão. Entendeu? Porque o cara saiu arrancando capacitores e capacitores aí da placa. Entendeu? Então minha dica é o quê? Minha dica é você, entendeu? Estudar. Estuda que você chega a uma conclusão e você consegue fazer o reparo. Beleza? Então é isso aí. Se você não é inscrito, inscreva-se, deixa aquele like. A dica de hoje é para você técnico, entendeu? E é isso aí. Beleza? Acompanha a gente aí no Facebook, no Instagram. Vai estar tudo aí embaixo, beleza? É isso aí. Falou, valeu, até a próxima.